alegria podermos nos encontrar nesse dia de hoje e podermos realizar este momento celebrativo, festivo, agora com essa bonita procissão carreata motorizada com nossos veículos. É onde lá no Centro João Baza, Centro Comunitário, teremos a celebração eucarística presidida por nosso bispo que está presente. Então nós queremos sempre despertar esse sentimento de acolhida nas nossas comunidades, nas nossas paróquias, na nossa diocese. Acolher bem, seja lá quem for, até mesmo de outras igrejas. Acolher bem, esse deve ser o lema que nós devemos viver. Semana, vamos celebrar.